finalizar e fazer 3 gols. E a música que eu peço hoje é Rezo de Anés, a minha família é bênção do Senhor. Como é que é essa música aí? Minha família é bênção do Senhor. Me ensina a tratar minha família com amor. Edifica minha casa para o teu louvor. A minha família é um presente do Senhor. Agradeço pela minha família e por tua presença no